Asatoma Satgamaya Tamasoma E bom. Jyotirgamaya Namastê, parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muito bem. Hoje a gente vai falar sobre a sua data do aniversário, certo? Certo, de acordo com o Jyotish. Bem-vindos. Vamos ao nosso vídeo. Namastê. Ah, vocês começam a fazer bagunça muito logo, gente. Não dá. Tá, vou ficar quieta. Namastê, pessoal. Então, eu nasci há 10 mil anos atrás. E você acha que você não nasceu numa data de, sei lá, 5 de setembro de 72. E a princípio você considera essa sendo a sua data de aniversário, certo? Porém, no Jyotish, essa a princípio não vai ser a data que você vai normalmente comemorar seu aniversário. Varia. Varia de acordo com a relação entre o Sol e a Lua no seu mapa. Então, vamos lá. A princípio, a gente tem 12 meses no ano, certo? E a gente já, ao longo do tempo, conversou bastante sobre cada um desses meses, quem é que rege, etc. e tal. E a gente também já falou da diferença das nossas datas, digamos assim, equinociais, onde a gente corrige, digamos assim, a dinâmica que a Terra tem em relação às estações, ou a sideral, onde a gente, a princípio, mantém a nossa relação com o universo e não tanto com as estações. Se você está com dúvida do que eu estou falando, você dá uma olhada no vídeo de precessão dos equinócios, que deve ser o de outro, já não mais ter tipo 66, 65, alguma coisa assim, tá? Então, no geral, a gente considera que, por exemplo, a primavera começa lá pelo dia 21 de março no hemisfério norte e 21 de setembro, eu acho, no hemisfério sul. E aí vira e versa na questão de outono, etc. 21 de julho ou junho. 21 de junho e 21 de dezembro para os respectivos inverno e verão nos hemisférios que seja, norte e sul. Não é muito nosso ponto aqui falar sobre isso. O que a gente vai falar aqui é a relação do Sol e da Lua. E a gente vai falar de um conceito chamado Titi. Ok? Esse é um conceito bem importante para a gente falar do calendário, digamos assim, do Jyotish, que está dentro de um. Esse é um dos cinco elementos de uma coisa chamada Pancha, que é cinco, Anga, que são Panchanga, que são cinco atributos fundamentais dentro do calendário. Do Jyotish, como a gente estava falando no vídeo anterior, do Muhurta, do Jataka e do Prashna. Quando a gente vai, digamos assim, existir como Jyotisha, quando a gente vai olhar o mundo a partir do Jyotish, a gente sempre considera esses cinco elementos. Um deles é Titi, outro deles é Nakshatra, que é uma coisa que a gente fala bastante também. Que é a posição, digamos, do astro dentro de uma das 27 constelações mansões lunares. Além do Titi, que é uma coisa que a gente vai conversar em breve, tem Karana, que é meia Titi. Então, cada Titi tem duas Karanas. Também existe uma coisa chamada Yoga, que não é esse yoga que a gente faz no dia a dia, que a gente. Yoga é justamente o yoga entre a Lua e o Sol, a relação específica de cada um deles e o quinto elemento, nesse momento eu estou esquecendo, daqui a pouco eu lembro. Ah, Varana. Varana, que é o dia da semana, que a princípio isso daria para fazer um vídeo específico sobre por que que hoje é
quarta-feira, e não quinta-feira, e não terça-feira, e não domingo. Mas esses são cinco elementos que, no geral, vão ser considerados dentro do Panchanga, dos cinco membros, dos cinco, das cinco áreas. O primeiro é Varana, o segundo normalmente é Nakshatra, o terceiro normalmente é Titi, normalmente o quarto Yoga, o Karana, o quinto Yoga. Bom, a gente não vai falar disso tudo agora, porque é um tema muito vasto e não é o propósito. A gente não precisa disso tudo para dizer qual é o dia do teu aniversário, que é o objetivo da sessão de hoje, Happy Birthday. Bom, então, no geral, você nasceu num período solar. E dentro desse período solar, você nasceu dentro de uma Titi. Você nasceu dentro de uma distância entre o Sol e a Lua. Então, aqui está, digamos, o zodíaco, tal qual a gente conversa até aqui, que é o zodíaco solar. É o caminho que, aqui sendo a Terra, quando há, por exemplo, um alinhamento entre a Terra e o Sol está aqui, a gente olha a partir da Terra, a gente vê atrás do Sol Áries. Então, a gente diz que o Sol está em Áries. E assim sucessivamente, Touro, Gêmeos, Câncer, whatever. Certo? Então, existe essa relação entre a ponto de perspectiva da Terra em relação ao Sol. Ainda que a Terra esteja se movendo, o Sol relativamente parado, a gente enxerga, a partir do nosso ponto de vista, ou a astrologia tem um ponto de vista geocêntrico, via de regra, a gente enxerga o zodíaco a partir da Terra. E aí a gente coloca mais ou menos do 14 de abril até o 15 de maio, sendo como Áries. Então aqui vai mais ou menos de, é o período abril-maio. E aí vai maio, junho, julho, julho, agosto e assim sucessivamente, certo? Isso daqui começa mais ou menos por volta do dia 14, 15 de cada mês. Aí depende se tem 29, 30, 31 dias, mas fica por ali, certo? Que é a correção dos tais 22, 23, 24 dias que a gente tem de outros da astrologia sideral para a versão grega equinocial, onde essa correção foi feita ao longo do tempo para empurrar esses dias para trás. Isso não é papo desse vídeo, isso a gente já conversou antes. Então, essa é uma relação que determina qual é, digamos assim, o mês solar que a gente nasceu, certo? Então aqui está relacionado ao mês solar. A gente sempre vai fazer aniversário no mês solar, ok? E dentro desse mês solar existe uma inter-relação com a Lua. Então, aqui está a Lua Nova, a Lua Nova está aqui. Aqui está a lua cheia, a lua cheia está aqui. E dependendo de como você estiver, né, no hemisfério sul e no hemisfério norte, a gente, no geral, no hemisfério sul, vai ver a lua crescendo como um ser, e ela vai tá quase cheia, até que depois a gente vai ver ela decrescendo como um D. Ainda que isso seja uma versão do hemisfério sul. No hemisfério norte é ao contrário, ok? Então, no hemisfério sul, isso roda nesse sentido do C pro D. E no hemisfério norte, isso roda do D pro C. Isso, por exemplo, se você for pegar um livro escrito ou por uma pessoa dos Estados Unidos, ou da Índia, etc. e tal, você vai ver o desenho crescente aqui e, digamos, no hemisfério sul é o contrário. Então, é bem importante isso. Esse período que leva da Lua ficar completamente vazia, ela completamente cheia e ela completamente vazia de novo, são 30 dias, tá? Que forma esse mês lunar solar, sol lunar, o que seja, certo?
vão ser, nesse período onde ele está, digamos assim, subindo, vão ser 14 dias, e aqui é Purnima. Então dá 15. Purnima é Noche, por exemplo. Tem o Guru Purnima, que a gente está chegando em breve, que é a lua cheia de, digamos, celebração de comunhão com o mestre espiritual. Aí daqui, voltando, vão ser mais 14 dias e a Amavasya, que é quando o sol e a lua estão juntos, certo? Nesse período onde o sol e a lua estão juntos, a gente não consegue enxergar ela de noite. Então isso tudo dá 30 dias, ok? Então, basicamente, o Sol, ele anda 1 grau por dia, tá? Então, ao longo de 30 dias, ele anda 30 graus num signo. A Lua anda 13 graus e 20 por dia. Então, ela dá, num mês, uma volta no zodíaco, mais o suficiente para o Sol ter andado 30 graus. Você tem que considerar que nem o relógio do minuto andando, que é o Sol, e o relógio do segundo andando, que é a Lua. Ah, o segundo anda muito mais rápido. No momento onde o minuto tiver andado 1, a Lua vai ter, o segundo vai ter que ter andado 60 segundos, mas ele vai ter que ter andado um pouco para pegar essa distância que o minuto andou, certo? Isso vai dar 27 dias das nakshatras que cada dia a Lua fica, mais 3 nakshatras, que é, digamos, essa correção entre o quanto o Sol andou e o quanto a Lua teve que correr atrás para chegar nele de novo. Grosso modo, tá? Essa conta não é perfeita, mas aqui a gente pode considerar isso como sendo uma matemática certinha. Aí, a cada dia, vai ter um nome. A Lua, a gente tem nesse formato aqui, quando ela está enchendo, a gente chama ela de Shukla. E quando ela está perdendo luz, a gente chama ela de Krishna. Você vai falar, é o mesmo nome do Krishna? É, Krishna nesse sentido significa escuro. Tá? Então, Shukla é o período onde ele está crescente, está ganhando luz, até Purnima. Depois, o período Krishna vai ser o período que vai perder luz até chegar no Lua Nova, que é o Amavasya. Isso se chama Paksha. Em Shukla, Paksha, e Krishna, Paksha. Certo? Então, com isso, a gente forma 30 dias da relação lunar-solar. Até aqui tudo bem? A gente está quase chegando à tua data de aniversário. Então, por exemplo, se você nasceu no sétimo dia, vamos supor assim, tua data de aniversário, quando você nasceu, é alguma coisa assim, suponha que seja Áries, tá? O Sol está em Áries. Você nasceu entre 15 de abril e 14 de maio de algum ano. Você está nesse período aqui, certo? Essa pessoa, ela pode ter nascido em 30 titis diferentes, certo? Pode ter nascido na Lua Nova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, Lua Cheia. Aí, de novo, não é 14 agora, é 1, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, fecha, Lua Nova, ok? Entendeu? Beleza? Se tudo tá ficando meio embaçado e confuso, fica tranquilo que vai ficar melhor. Então, agora, digamos assim, tirando essa névoa da frente, a gente vai juntar dois indicadores, certo? Da mesma forma, quando a gente tem coordenada, a gente tem a coordenada norte-sul, a gente também tem a coordenada leste-oeste. Então, o nosso período de aniversário, ele tem que ser principalmente uma relação entre o norte-sul do Sol e o leste-oeste da Lua. Então, o norte-sul vai ser 12 signos diferentes que a gente vai estar, ok? E esses 12 signos que a gente vai ter, eles vão fazer uma diferença em relação a você ter 30 titis no mês de Áries, 30 titis no mês de Touro, 30 titis no mês de Gêmeos e assim vai, certo? Se você nasceu, vamos supor assim, só para facilitar a nossa comunicação agora, do 1 ao 30,
Se você nasceu no 1 ou 30 do dia lunar, no mês de Áries, suponha que aqui você nasceu desse 1 ou 30 no dia 9. Ok? 9 de 30. No ano em que você tiver, quando o Sol tiver no signo que você nasceu, e aquela Titi tiver, é o dia do seu aniversário. Ou seja, na cultura védica, o dia do seu aniversário, ele é uma combinação energética entre um dia solar e um dia lunar. Então, por exemplo, se você diz que você mora na latitude 23 graus sul. 23 graus sul, ele te dá um universo inteiro ao redor da Terra de possibilidade de lugar que você mora. Para você achar o teu, digamos assim, local de nascimento, você precisa ter uma longitude também. Vai ser tipo 44 oeste. Aí você pronto, chegou em Ubatuba, você ficou feliz, ok? Mas se você chegar para o 45, para o 46, para o 47, isso vai ser diferente, certo? Então, da mesma forma que a gente pensa coordenada geográfica com dois vetores formando um ponto, a gente, no de outro, a gente pensa a data de nascimento com dois vetores formando um ponto. Na nossa cultura, um vetor é o Sol num signo e o outro vetor é, digamos assim, um dia fixo de acordo com o calendário, porque esse calendário corrige ao longo do tempo essas flutuações que vão tendo, que a gente conversou no Ayanamsha no outro vídeo. Aqui, essa correção não existe. E a todo momento a gente está olhando o universo de uma maneira sincera e não de uma maneira, digamos assim, construída a partir de uma convenção humana, que a primavera tem que sempre começar no dia 21 de março no hemisfério norte e 21 de setembro no hemisfério sul, certo? Cada uma dessas titis tem uma propriedade diferente. Cada uma dessas titis vai fazer com que a pessoa seja substancialmente diferente. Aí a gente não vai entrar muito nessa questão da análise do Panchanga, que é bastante, digamos assim, um curso inteiro só para isso. Mas é para dizer que a pessoa nasce num dia solar junto de um dia lunar. E atenção, quando você for olhar nesse calendário, o dia lunar, ele é definido a partir da hora que o Sol nasce, ok? A hora que o Sol nasce na cultura védica é onde ele cruza metade da esfera no horizonte. Pelo menos classicamente isso é colocado dessa forma. Existem algumas situações onde, por uma questão da interação do movimento do Sol e da Terra e da Lua, certas titis, entre aspas, pulam. Então, por exemplo, você pode olhar no calendário no dia... Hoje é dia 14 ou 15 de junho de 2017, ok? Nesse dia, a Titi que está, se eu me lembro bem, é a Titi 5, Panchami, do período que está Krishna. O que, que significa isso? Significa que no dia que o Sol nasceu hoje, no dia 14 do 6, a Lua estava nessa Titi. E essa Titi, ela é, se você pegar 360 e dividir por 30, vai dar 12 graus. Cada Titi é exatamente 12 graus. A distância do Sol e da Lua vai ser um múltiplo de 12 graus. Então, o primeiro, na verdade, assim, termina na Lua cheia, mas a gente não vai fazer exatamente o certinho. Vamos supor que é assim. Não é, mas vamos supor. O do 0 ao 12 graus... é a Lua Nova. Na verdade, é do 348 ao 360, mas isso não importa. Vamos fazer só para ficar mais fácil de entender. Do 0 ao 12 graus é Lua Nova, aí do 12 ao 24 é o dia 1, e assim sucessivamente, ok? Existem dias que você eventualmente vai ver no dia 14 do 6 o número 5 rolando, e no dia 15 do 6 você vai ver o número 7 rolando, por exemplo. Nunca vai pular mais do que 1. Adaptando, suponha, isso acontece. Não acontece todo dia, mas acontece. Aí você vai falar, pô, Namastê, mas eu nasci no dia 6. Aqui só tem dia 5 e dia 6 nesse ano. Eu não vou fazer aniversário nesse ano? Isso é uma dúvida importante. E acontece que nesse período, entre o nascer do Sol, no dia 14, e o nascer do Sol, no dia 8,
A Lua passou inteiramente por uma outra Titi, só que ela, digamos assim, não foi contabilizada, entre aspas. Mas você faz aniversário naquele dia. Suponha que no dia que nasceu o Sol aqui, dos 12 graus que tem aquela Titi, o Sol estava no 11º grau, ok? Aí ele andou e chegou no primeiro grau da Saptami. E ela andou um pouco mais do que 12 graus naquele dia. E ela, porque isso é uma média, isso não é, digamos assim, uma coisa efetiva da natureza per se. E naquele dia, os 12 graus daquela Titi número 6 ficou escondida entre um nascer o sol e outro, tá? Isso é um detalhe importante porque, eventualmente, se você quiser comemorar outro dia do aniversário, ou, por exemplo, na cultura védica, tem o aniversário ou o aparecimento de um santo, de uma deidade ou de qualquer coisa que seja. Ela sempre é calculada a partir de um dia solar, ou seja, o meio, onde o sol está em termos de Rashi, e um dia lunar, ok? Então esse é o dia do teu aniversário, super simples, nada complexo e super fácil de você saber qual vai ser o dia do teu aniversário, se você vive na Índia. Se você não vive fora, né? Se você não vive na Índia, talvez você fique um pouco perdido. Mas isso ajuda você a entender por que que as datas são móveis dos festivais na Índia. Pelo menos todas elas que estão relacionadas a esse tipo de sistematização do dia do sol e da lua. Ok? Estamos quase chegando às nakshatras. Parabéns. Vamos chegar. Namastê. E prepare-se para o incrível mundo do Jyotish. Envie e-mail e vamos nessa. Namastê!